Olha aí o grande bodega de Tapetim. Fala, bodega, rei. Olha aí, ó. Um carrinho de jumento do grande amigo da Jega. Tá aqui de novo. Olha aí o jumentinho novinho aí, ó. Da Jega trouxe aí uma carrada de capim pra ele encher a barriga. Olha lá aí. Bem novinho, ó. Vendo o tamanho? Engraçado. Da Jega cuida bem dos bichinhos, ó. Ela é bem mansinha, ó. Vê se ela é manso mesmo. E quer dar coisa, viu? Ó, ele pra cá, ó. É a defesa dele, ó. Engraçado, ó. Ele vira pra trás. O bicho é mala, joga as pernas pra cima da Jega. Esse jumentinho é ensinado. Tá vendo? Aí, a carrada. Isso é coisa do sertão, compadre. Aí, vai mamar, ó. Tá vendo? Você nunca viu um jumento mamando, você vai ver agora. Aí, ó. Agora mamando na carroça. A posição tá meio ruim, hein? Vai. A jumentinha, fofinha. Da Jega botou o nome dela de fofinha. Bonitinha. O tamanho do focinho dela, bem bonitinha. Tá vendo? É, compadre, isso aqui já foi transporte caro. Hoje em dia o valor é pouco, mas já foi transporte caro. Ela é brava, chega fofinha. Aí, fofinha. É a jumenta de da Jega. Uma carrada de capim, ó. Um bichinho desse serve, tá vendo, pessoal? Um animal desse aqui, ó, com um carrinho desse aí, ó, o tanto de coisa que carrega, ó. Tá vendo aí? É isso aí. Vamos aqui encerrar o vídeo aqui, mostrando pra vocês aqui a jumentinha fofinha, fofinha, fofinha. Olha ela aí, ó. Tá vendo? Fofinha. Vai comer capim, fofinha. É, pessoal, vamos encerrar aqui as imagens aqui. Com o vídeo. Da jumentinha do nosso amigo da Jega. Fofinha. Fofinha bem novinha. Nasceu aí há poucos meses aí. E tá aqui. A Jega cuida bem da bichinha, ó. Ó. E ela é abusada, viu só? Ó. Ela é abusada, ela é abusada. Valeu, pessoal. Valeu. Continua seguindo aí o canal Clécio Tapetinho no YouTube.